Assim, meus irmãos e minhas irmãs, em poucas situações o amor de uma mãe se mostra tão extremado quanto na doença de seus filhos. A pandemia revelou que nós vínhamos caminhando num mundo doente, cultivando valores adoecidos, construindo relacionamentos enfermos. E se uma pessoa está doente, se um filho está doente, ele se aproxima de sua mãe. Pois bem, meus irmãos, minhas irmãs, deixemos-nos cuidar por nossa mãe. Permitamos que ela invoque o médico divino, seu próprio filho, para trazer-nos a nós e ao mundo todo a graça da cura verdadeira, não apenas para os males do corpo, mas para todos os males que atingem a mente, a alma, a moral, as convicções. Que Jesus Cristo nos cure, nos lave com seu sangue, com a água pura que brota do seu coração, nos restaure. E esta cura há de ser, repito, definitiva e integral. Reconheçamos com santa humildade a grande honra com a qual Nossa Senhora do Carmo decidiu ornamentar a ordem da qual fazemos parte, a ordem da qual somos membros. Qual seja esta honra, há de introduzi-la em muito íntimo, pessoal e familiar convívio consigo mesma. A de sermos membros de sua família, porque ela decidiu ser membro de nossa família. Longe de sermos filhos desnaturados, portanto, honremos também nossa mãe, dando ao mundo o testemunho de nosso amor filial à Nossa Senhora.